O padre dizendo, esse Cristina vai ser cobrado no fim de noite, e esse padre que faz muito dinheiro no lugar do morto, vai ser o Cristina que se levantar no morto, vai ser o Cristina do padre de Deus. Ouvimos, senhores, oremos, irmãos. Irmãs, caríssimos e caríssimas, desculpem a minha falha ao celibato, mas a casa passa e o coração fica. Sente-se o último padre com senhores, com filhos madeirenses, o homem da loja, capaz de assumir a vida subida entre as pessoas, e com a vida subida entre as pessoas. Thank you.